Bom dia, pessoal. E aí, tudo bem com vocês? Vou começar mais uma live aqui. Recado zero. Pronto. Vamos um bom aqui. Thank you.
Deixa eu pensar. Deixa eu ver. Tá tudo pronto, então vamos lá. Vai terminar vamos ver se a gente termina o vestiário do Honey Beast. E assim a gente vai para a próxima meta. Estamos chegando lá. Então, o que acontece? A gente vai fazer o seguinte. Quero ver se eu consigo finalizar o vestiário do Honey Beast. Aí terminando, a gente vai fazer o entregar task que a gente já finalizou na live no episódio passado, entendeu? Então bora lá. Opa. Lá vamos nós. Sim. Vambora, certinho, vamos lá. E já começamos bem.
对。Sei. E aqui embaixo é que é o Arcade Hero. É, não somos prontos para isso. Mas logo logo vamos ficar. Ó. Aqui já tem 3 vícios. Complicado. Ainda. Mas logo logo a gente vai ter força suficiente para poder enfrentá-los. Isso aí, pessoal que for chegando na live, ó, segue o nosso canal para dar aquela força. Ainda não configurei, mas eu vou configurar o OBS para poder avisar. E foi feito que chegou mais um inscrito, seguidor. Oh, seja muito bem-vindo. Esse aqui é o nosso projeto de cada usar. Já estamos com level 70. Ai, vai ser muito. Ó. Ixi, acabou. O conversor acabou. Então a gente está nessa aqui. Ah, em cima da Hero Cave.
muito fortes. Muito bem. Essa aqui é uma rotação simples e básica, né? Então vai juntando o que tem. Eu sei que o meu não aguenta tanto monstro. Eu sei que ele aguenta meia box. E banha misto. Que ninja, agora eu vou. Quase. Isso aí. Tem nada aqui, né? Vamos levar pra lá. Sim.
boa. Thank you.
Nossa, tem um perdido aqui. Isso aí. Só que chegando aí, ó, seja bem-vindo. A gente tá fazendo o recado zero. Já estamos com 810 bonebis já finalizados. Falta pouco a gente finalizar nosso vestiário. E já estamos mais da metade do para ocupar nosso level. Isso aí, pessoal. Muito bem. Muito bem. Oxi, está batendo com força.
Hätte ich wohl dann mal einen Dippe. Genau. Warte mal. Ich, und der Post haben ist so ein Wiki.
Voltando para lá, vamos lá. Ruim dessa criatura é que não dá muita grana. Então, tá mais pelo bestiário e pelo XP. Muito bem, bora lá. Ah, só tá tudo certinho, tá? Bora lá.
16. Sí. Sí. Boa, tudo certo. Agora, sábado. Eu fiz um vídeo, tava na live fazendo vídeo sobre marketing. Só que aí o cabeçudo aqui esqueceu de desmontar o áudio. Então o vídeo tá tudo morto. Perdi um baita conteúdo, mas eu vou ver se consigo dublar ele. Horas. Quase. Nossa, foi tão rápido. Ficou no vermelho.
Poxa. Coisa estranha, não consigo achar onde exibe o mouse. Pois eu vejo isso. Sei, falta pouquinho para a gente upar nosso level. É isso aí, o povo nosso leva para 71. Dá 29 leves para a gente bater nossa meta. Falta 99 Bonibiste para a gente finalizar o bestiário. Isso aí. Pessoal que for chegando na live, seja bem-vindo. Estamos aqui com o nosso projeto EK2.0 e acabamos de upar o nosso level para 71. Isso aí. Thank you.
Eso. Claro, te continúa el frío. Muito bem. Muito bem, essa aqui vai ser a nossa última volta, pessoal.
Opa. Boa. É isso aí. Ó, a gente conseguiu matar até agora 954 planilhas. E estamos quase sem corte. Então, bora finalizar aqui. Com relação ao prejuízo, tem 34 prejuízos, então é assim, não tem jeito de fazer. Ixi. Ufa, chegamos.
pois cai 600. Então, alguma coisa não faz aqui. Eu vou deixar pronto para quarta-feira. Aproveitar já comprar, porque já está acabando. Eu já preciso de 15 potes de vinho e já tá feito. Reservado. É, mas eu não preciso ir pra lá. Minha cidade não é lá. Uma casa bobeando aqui, né? Pra mim não dá, velho. Como que esse char só faz. É só pra. O objetivo lá do. É o 100, level 100, né? Ele não autossustenta. Isso sim é uma boa casa para deixar as coisas. Hein? Opa, acho que eu entrei no caminho errado. É, entrei no caminho errado. E bem.
Bonjour mon cousin Guy, mon nouveau chat principal. Edward. Esses caras estão todos ocupados. Essa não. Então é isso aí, pessoal. A gente vai finalizar por aqui. Amanhã a gente vai direto pro Red. Amanhã vai demorar um pouco o respawn, né? Como sempre terça-feira faz isso. Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado por ter permanecido na live. Fique com Deus. Valeu e até mais.